Segundo dia de festa e a TV Ibaté já está na ativa fazendo toda a cobertura completa deste grande evento pra você. Anda de manga, larga marchador. O cabelo, Chanel, deu lugar pro chapéu. Fechei as terra, unha gel. Estou aqui com o prefeito José Luiz Parrella. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, graças a Deus. Prazer conversar com vocês, viu? O prazer é todo nosso. E o que, que o senhor está achando dessa festa incrível? Hoje é recorde. Estou até com medo, preocupado, porque é muita gente. Já fez obra de fila lá no Cruzado. São 15 para 10. Então, o povo acredita bem, porque a organização aqui é muito bem feita. Verdade, o pessoal está bem animado, bem feliz. O pessoal está animado, graças a Deus. Todo ano a gente melhora. Esse ano nós aumentamos a areia, aumentamos o palco, aumentando as arquibancadas. E assim mesmo você vê que vai dar super lotação. Eu estou até com medo, seriamente preocupado, porque são quase 10 horas da noite e tem fila dupla até no Cruzado ainda. A Patricinha virou boiadeira. Elas gostam de sentar no perigo. Me fala um pouquinho como que tá sendo essa experiência, é a primeira vez aqui em Baté? Primeira vez. Primeira de muitas, se Deus quiser, né? O que você tá aguardando? O que você tá esperando aí? Muito feliz, tenho certeza que vai ser uma noite especial, de muita alegria, muita música e tá podendo abrir aí o rodeio. É uma felicidade muito grande, que seja a primeira de muitas. Deixa eu te pedir, manda um beijo e um alô pra todo mundo lá. A gente é da Rádio Baté e também fazemos parte da TV aqui da cidade local. Por favor, se você puder mandar um beijo pra todo mundo. Galera da Rádio Baté, um beijo pra vocês. Obrigado pelo carinho. Galera da TV também, um beijo pra todo mundo. Tamo junto sempre. Deus abençoe aí, é nóis. Tira o chapéu e a bota e te bota um gostosinho. Me bota, me bota, me bota gostosinho. Me bota. Estou aqui com essa família maravilhosa e quero saber o que vocês estão achando da festa. Qual o seu nome? Meu nome é Mariana. Prazer, Mariana. E aí, o que vocês estão achando da festa? Tá uma delícia, bem organizada. Tá super gostoso o clima, o tempo, tá bem gostoso. Ai, que bacana. E você, princesa, qual o seu nome? Valentina. E aí, o que você tá achando da festa? Tô muito feliz por voar na Castelo. Que bacana, que legal! E você também tá gostando? Qual é o seu nome? Meu nome é Rafael, tá bom demais, um sucesso, hein? Que bom, a gente fica muito feliz, né? Depois de tanto tempo sem uma festa, sem um rodeio tradicional, né? Isso, faz falta, viu? Verdade, então aproveitem! Vinho pra tomar cerveja, a Patricinha virou voz. Estou aqui com o Horácio. Tudo bem, Horácio? Tudo bem, boa noite. Tudo bem com vocês? Boa noite, estamos bem. E aí, o que está achando dessa festa incrível? Maravilhoso, essa estrutura perfeita. O Zé Parrella, quando ele faz as coisas, ele faz muito bem feito. Está aí a prova, população comparecendo em massa. O povo da cidade de Baté estava com saudade dessa festa. É uma das melhores festas da região. Com certeza. Se não for uma das melhores do Brasil, não é mesmo? Ah, com certeza. Eu acho que deve estar em quarto ou em quinto lugar do estado de São Paulo a festa do peão de Ibaté, do rodeio de Ibaté. Por um perfume com cheiro de mato, ela que era cheia de não me toque, agora tá tocando gado. A maquiagem dela agora é poeira. Flávio, que faz parte da organização do evento, ele vai se apresentar. Tudo bem, Flávio? Tudo, Jorge. Sou Flávio, da Sicredi Bandeirantes. Temos a grata oportunidade de ser o patrocinador aqui do evento. Que bacana. E o que você está achando da festa, da organização? Está gostando? Muito, muito, muito bem organizado. Um show muito bonito. O pessoal está de parabéns aqui. É verdade. Todo mundo está gostando. A gente tem entrevistado bastante pessoal e eles estão satisfeitos, inclusive com a segurança, a organização, que estrutura, não é mesmo? Sim, perfeito. Desde a hora do estacionamento, toda a mudança do trânsito, até aqui dentro a segurança. Não tem nenhum problema, está muito bem organizado. Bom,
Prima, estou com ela maravilhosa, Ana Castela. Tudo bem? Graças a Deus. Ai, que bom. E aí, primeira vez aqui em Ibaté? Primeira vez aqui em Ibaté. E pelo jeito, pelo que eu fiquei sabendo, já batemos recorde de público. Com certeza. Tá um congestionamento lá fora, o pessoal todo animado pra te ver. Graças a Deus também. Com certeza. A expectativa tá lá em cima, né? Ah, a expectativa tá lá em cima. Eu recebi muita mensagem do pessoal daqui. E quando eu recebo muita mensagem do pessoal da cidade, é porque o pessoal tá animado. E já de saber que a gente bateu recorde de público, eu fico muito feliz que o pessoal tá aqui pra me ver, que eles querem ouvir as minhas músicas, querem ver o meu trabalho. Então me deixa muito feliz isso. Ah, com certeza, você é maravilhosa e muito amada por todos. Obrigada, viu? Imagina, foi nada, que Deus abençoe você. Amém. Agora é poeira. A Patrícia.